Eu não. Não vai ser o xodó de nenhum evento canino com esse mau humor. Calma, Totó, gatinho, roubo. Spider-Man 2 é videogame como videogame deve ser. Ele entrega tudo o que a gente quer desde o momento que você coloca o jogo pra rodar. Ele é divertido, ele é emocionante, ele é profundo. Tecnicamente, ele é incrível. Ele pega o PlayStation 5 e ele usa tudo que o PlayStation 5 tem para oferecer. Desde o desempenho com um SSD absurdo, como vibração em todos os lugares possíveis. Gente, o controle vibra em todos os lugares possíveis. É um negócio de doido. Ih, calma aí, Homem-Aranha! A jogabilidade é boa. A gente tem muita coisa para falar sobre muitos personagens. Alguns que eu tenho certeza que muitas poucas pessoas vão comentar. Mas antes de qualquer coisa, deixa eu só falar que esse vídeo não tem spoiler nenhum. Todas as imagens que vocês estão vendo são capturadas por mim e são imagens ou que já passaram em algum trailer do jogo ou que a própria PlayStation e a Insomniac liberaram em seus B-rolls. Eu não vou usar os B-rolls, eu estou usando as mesmas cenas dos B-rolls, tá? Então fique tranquilo. Falando ainda sobre spoiler, tome cuidado. O jogo já tem todas as informações vazadas na internet, muitas mentirosas, mas algumas, infelizmente, verdadeiras. Então toma cuidado porque eu acho que essa foi uma das melhores histórias de Spider-Man que eu já tive contadas pra mim, tá? Ela é uma história como todas as histórias de Homem-Aranha, porém, ela é tão detalhada, a gente vê tantas nuances nos personagens, gera tantas dúvidas, existe um fator investigativo e esse tipo de spoiler pode estragar a sua experiência. Então, em especial de hoje até o dia do lançamento, eu te recomendaria a ter bastante cuidado na internet, beleza? Além disso, eu não vou falar sobre história nesse vídeo, tá? Por que não? Um dos motivos é que realmente eu acho que parte da experiência do jogo é você viver essa história pela primeira vez, tá? E a parte número 2 é que eu ainda não zerei o jogo, não zerei a história principal, né? Eu avancei bastante na história principal, eu fiz muita coisa secundária, mas eu não zerei a história principal. Mas até onde eu tô, tá muito legal. Ela perde um pouco o ritmo ali pro final, mas enfim, eu não vou falar sobre a história do jogo. Melhor pra que você tenha uma experiência mais bacana com o seu game, tá? Uma coisa que eu vou falar bastante aqui é sobre gameplay. Sim, porque como eu já falei, tem vários personagens pra falar. A gente tem que falar da gameplay do Peter, a gente tem que falar da gameplay do Miles, a gente tem que falar da gameplay do Peter com o simbionte, a gente tem que falar da gameplay da Mary Jane e a gente tem que falar de um personagem que é icônico nesse jogo, que é Nova York. Nova York está muito bem trabalhado, tá? Mas já que eu vou falar muito sobre gameplay nesse jogo, eu prefiro começar pela parte técnica. Como eu falei, é realmente incrível. O jogo tá lindo, mano. Nova York é muito bem representada. A questão de áudio é perfeita. A dublagem, como vocês puderam ver já no trecho que eu coloquei de cutscene, que é um dos poucos que eu vou colocar nesse vídeo, a dublagem é excepcional, cara, é muito boa. E recentemente jogou Assassin's Creed, que tinha uma dublagem não muito legal, né? Então, a dublagem desse jogo, ela é feita com muito carinho, né? E de novo, a parte do Assassin's Creed é só porque ela era uma dublagem que tava, parece que, mal colocada, a distância dos personagens, do jeito que o som saía, né? Algumas frases estavam totalmente fora do tom. Definitivamente não é o caso desse Spider-Man. A dublagem dele, a localização desse jogo, ela é perfeita, tá? Então, tecnicamente falando, ele é um jogo, mano, incrível, tá? Eu tive alguns bugs, sim, e os bugs foram bugs chatos. Normalmente, quando eu tenho algum bug que não atrapalha o meu desempenho, né, o meu progresso no jogo, isso não vira um problema. Mas no Homem-Aranha tem bugs que atrapalharam o meu progresso no jogo, tá? Tipo, de inimigo ficar preso dentro de alguma pedra ou de algum prédio e tudo mais. De acordo com o que a gente recebeu de release aqui, esses bugs foram sendo consertados e serão muito mais consertados agora no lançamento do jogo com patch Day 1, tá? Ainda assim, eu tive alguns bugs, então isso foi meio chato, mas não atrapalhou ainda assim a experiência, só tô pontuando, e eu não posso avaliar isso porque, de acordo com o que a gente tem de informação, não terão esses bugs quando o jogo chegar nas mãos de vocês, tá bom? Então talvez você jogue o seu jogo aí e não enfrente alguns probleminhas que eu enfrentei e que, de qualquer maneira, foram mínimos. Tecnicamente, esse jogo ainda é primoroso, tá? Vamos pular a parte técnica, não tenho o que falar, vocês estão vendo, o visual é maravilhoso, o áudio é maravilhoso, a história é bem contada e beleza. E aí agora a gente vai pra parte de gameplay, de emoção, de que é o que você tá aqui procurando, tá? Vou começar falando sobre a gameplay do Miles. A gameplay do Miles, ela é... Bom, não, mentira, eu não vou começar falando dos personagens, não. Vou começar falando sobre
navegação por Nova York. Esse é o ponto principal desse jogo. Como que eu não posso falar disso? Soltar suas teias e viajar pela cidade de Nova York é realmente incrível. Eles adicionaram, como vocês já devem saber, uma mecânica de voar. Não é bem voar, é planar. Você abre os bracinhos, né? E tem umas teias no sovaquinho do Miranha. E aí eles saem planando, assim, né? Tipo um skydive e tal, um negócio meio assim. Quando eu vi isso nos trailers, foi um negócio que eu estranhei um pouco. Eu falei, mano, achei meio meme. Mas quando você tá jogando, é simplesmente fabuloso e essencial, tá? O jogo colocou uma mecânica de fast travel, então conforme você faz algumas atividades no mapa, aquela região do mapa, você pode dar fast travel pra qualquer lugar dela. E eu praticamente não usei. Mano, navegar no mapa, se já era incrível nos outros jogos, nesse tá muito melhor. A possibilidade de voar, de planar, no caso, ela adicionou um elemento muito bacana. E é muito legal ver o capricho que eles deram pra navegação no mapa, porque eles sabem o quanto isso é importante. Enquanto com o Peter você é mais acrobático, é mais bonito, né? Não mais bonito, mas tipo, é mais cinematográfico o jeito que ele se balança pela cidade. O Miles, por sua vez, ele é um pouco mais descolado, ele é um negócio mais livre, mais solto. E você percebe isso, por exemplo, quando você vai correr por cima dos prédios, sem estar, né, fazendo web swing, ou quando você tá de fato no swing, né, dos movimentos, as posturas corporais deles quando eles estão se balançando pelos prédios. Cara, é muito maneiro ver essa diferença e esse jogo tá muito gostoso. O voar, não só você consegue planar de um ponto a outro, você consegue fazer um certo controle pra manter a altitude, mas tem os túneis de vento de Nova York, que é muito real, né? Porque como tem muitos prédios, ele é meio costeiro e tal, então entra muito vento. E aí tem esses túneis de vento, cara, e a hora que você entra nesse túnel de vento, você sai voando a milhão. É muito divertido jogar isso. E o mais legal é como é uma mecânica de planar, você não só aperta um botão e a coisa acontece sozinha, você tem que meio que se controlar ali, você tem que manter a sua atenção, porque como você tá às vezes baixando muito, você precisa aproveitar de um prédio ou de outro pra se arremessar pra cima. Aliás, falando em se arremessar, a gente já começa sempre no balançar pela cidade de maneira muito funcional, porque eles colocaram não só o super pulo, né, pra cima, mas também um jeito que você solta a teia e você se arremessa pra frente, assim, que nem uma catapulta, mano. É muito legal, sério. A navegação desse jogo é incrível, o fato de que ela melhorou dos outros jogos. Por outro lado, de contraponto, eu achei ela menos precisa. Eu já tô com bastante hora de jogo aqui e às vezes eu não consigo pousar no lugar que eu quero. Tá ficando um pouquinho mais fácil conforme eu for jogando, mas eu já tinha experiência dos outros jogos, eu esperava que eu não fosse sofrer tanto com isso, então talvez tenha alguma questão sobre a precisão. Porém, a mobilidade, a leveza é muito gostosa e eu não usei fast travel praticamente em nenhum momento do jogo, porque realmente não precisa. Vamos falar sobre combate. Sim, o combate também evoluiu. Aliás, o jogo inteiro evoluiu, tá? Spider-Man 2 é uma continuação e pra mim é o que mais funciona nos videogames. É quando você faz algo que funciona e aí a sequência desse jogo, ele é o mesmo jogo, só que melhorado. E sim, esse Spider-Man 2 é os outros jogos, o Spider-Man 1 e o Miles Morales, melhorado, mano. Eles evoluíram a navegação e eles evoluíram o combate. A porradaria tá franca. Eles colocaram mais dois estilos de ferramenta, né? De jeitos de uso de ferramentas e tudo mais. Eles mudaram, inclusive, as ferramentas de combate do jogo. Agora você tem um bagulho que solta uns mísseis e arremessa os inimigos pra cima. Você tem muito mais habilidades, como, por exemplo, o soco elétrico do Miles. E, numa maneira geral, o combate evoluiu, tá? Mas eu tenho alguns pontos e eu acho que esse acabou sendo um dos pontos fracos do jogo, tá? Eles colocaram, além da esquiva, agora uma mecânica de parry, tá? Então você tem um bloqueio pra você segurar alguns tipos de inimigos. Como eu falei, o jogo é uma evolução. Então eles têm muitos inimigos diferentes. Antigamente a gente tinha uns 3 ou 4 tipos de inimigos, né? Eu lembro dos caras que jogavam granada, dos fortão e tal. Agora, mano, você tem uns 15 tipos de inimigos. Tem uns caras com umas facas, tem uns caras que soltam umas teias elétricas no teto e você não consegue pular. Então, eles aumentaram a gama de inimigos e eles colocaram agora 2 tipos de alerta, de sinais do nosso sentido aranha. Um deles é quando o cara fica com a cabeça meio azul, a gente aperta o botão de esquiva e você esquiva. Quando fica vermelho, se você aperta a esquiva no momento perfeito, você dá uma esquiva perfeita, né? Então você dá, às vezes, um counter, você trava o cara com a sua teia de aranha, você se movimenta melhor. Então isso aí é o clássico do jeito que já era. Agora eles colocaram uma aura amarela na cabeça dos inimigos. E a aura amarela são os ataques os quais você não consegue esquivar.
você tem que dar parry, você tem que bloquear este ataque. E assim como o outro ataque, ele começa amarelo e depois ele fica vermelho, fazendo assim você ter a necessidade de dar um parry no momento perfeito. Infelizmente, para esse jogo não funciona tão bem, tá? Primeiro porque o parry não é um cancelador de movimentos. Então, normalmente, os jogos, quando a gente tem essa dificuldade, essa mecânica, né? Tipo, mesmo jogos Souls e tal, o parry, ele cancela muitos movimentos, né? Então, tem movimentos que você tá fazendo, você aperta e você cancela. E no Homem-Aranha, não. Então, muitas vezes, você vai tentar apertar o parry, mas não vai funcionar. E muitas vezes, você vai errar também, porque você vai esquivar de 30 golpes e vai ter um golpe lá no meio que vai ser um golpe de parry. Funciona melhor nas boss fights, tá? Porque a boss fight criou uma mecânica onde você precisa ser um pouco mais resguardado e esperar o momento certo pra bater. Nesse ponto é positivo. O problema é realmente quando tem muitos inimigos. Então o que eu tive que usar de estratégia é muitas vezes focar em eliminar esses inimigos que dão ataques fortes, que eu não posso esquivar, e aí depois eu dou um combo gigantesco nos inimigos com os quais eu posso utilizar a esquiva. E já que estamos falando de combate, vamos falar realmente sobre a diferença de cada um dos personagens, tá? E a gente já vai entrar sim no simbionte. Enquanto o Miles, ele é um personagem que desde o começo você vê que claramente ele é muito mais forte que o Peter, né? Ele tem a parte das habilidades de choque e a árvore de habilidades deles é bastante diferente logo de cara. O Miles tem muitas opções, né? E a árvore de habilidades tem a árvore de habilidades do Miles, a árvore de habilidades do Peter e a árvore de habilidades dos dois juntos, tá? Então tem uma árvore de habilidades que é focada, por exemplo, em eliminar. Tem uma que o resultado final é eliminação dupla. Você mata dois inimigos furtivamente ao mesmo tempo. Essa árvore de habilidades é a árvore de habilidades dos dois, tanto do Peter quanto do Miles. Eles compartilham os pontos de habilidade. Então se você ganha um ponto de habilidade, você pode colocar no Peter, no Miles ou na árvore compartilhada. Então, movimentação, eliminação furtiva, tá tudo na árvore compartilhada. As árvores individuais estão com as habilidades de combate individual. E como eu falei, o Miles é claramente muito mais forte. Eu tava navegando muito mais com o Miles, inclusive. Por exemplo, tem inimigos lá que são inimigos de areia, né? E esses inimigos de areia, quando você dá ataques elétricos nele, eles são imediatamente eliminados. O Peter nem tem essa opção. Porém, determinado momento do jogo, que eu não vou falar exatamente porque, como você já sabe, o simbionte aparece e ele entra pro Peter, e aí ele vira mais uma parte da árvore de habilidades do Peter, e aí tudo faz sentido pra caramba, tá? O ponto é que eu achei que a árvore de habilidades em si, ela é mais simples, porque ela é realmente uma equiparação à árvore do Miles. Porém, o negócio vai um pouquinho mais longe quando a gente vai falar do simbionte. A árvore é um pouco até decepcionante, eu esperava um pouquinho mais da árvore de habilidades do simbionte. Mas o negócio é que quando você começa a jogar com o Peter simbionte, você sente a força do simbionte, tá? E é uma sensação muito louca. A hora que vocês jogarem, vocês vão ver. O Miles, tanto o Miles quanto o Peter, eles têm uma habilidade especial que acumula com o tempo, que é você pressionar os dois analógicos. O Miles solta uma explosão de choque que elimina todos os inimigos ao redor dele. O Peter entra num modo fúria. Lembra até o do Kratos no God of War. E, mano, o modo fúria do simbionte é coisa de louco, porque você vira uma máquina de destruição em massa. Você começa a espancar os caras de um lado pro outro, joga gente pra cima, bate cabeça no chão, explode gente. É uma loucura, tá? Então, a hora que o simbionte entra, você sente o poder na sua mão, você sente forte. E essa é uma sensação que poucos jogos conseguiram fazer na minha vida, mano. É muito legal. Eu tenho certeza que a hora que vocês virem isso e falar, mano, bem que o Patife falou, eu realmente tô me sentindo muito forte por causa disso aqui, tá? Então, e a árvore compartilhada dos dois é super funcional. O combate funciona, tirando o parry, que eu acho realmente que é um problema, mas é uma vantagem nas boss fights, tá? Eu vou comentar rapidinho sobre vilões, porque eu acho que um jogo de heróis, aliás, um filme de heróis, um conteúdo sobre super-heróis, ele é feito majoritariamente por um super-vilão. Se o vilão é ruim, o jogo é ruim. E todos os vilões desse jogo são excepcionais. A gente tem os vilões da campanha principal, que vocês já estão ligados mais ou menos quais são, né? Que tem o Kraven e tal, e... o resto eu não vou falar aqui, mas temos. Mas a gente tem também os vilões das missões secundárias, cara. E aí é outro lugar que a Insomniac brilhou. O jogo ele é um loop. Como vocês lembram já desde os outros Homem-Aranhas, você vai navegando pelo mundo, vão aparecendo vários eventos ao seu redor. Então vai aparecer, pô, um esconderijo de não sei quem aqui, um ataque dos inimigos lá. E aí você vai lá fazendo, vai fazendo essas missõezinhas e vai concluindo essas pequenas missões pelo mapa, né? Isso é muito legal, porque os minigames estão muito bons. Tem minigame que você pilota drone, tem minigame que você tem que apostar corridinha, tem minigame que você tem que perseguir alguma coisa. É muito divertido os minigames.
pode ser um ponto fraco, depende do jogador, tá? Porque eles são fundamentais, tá? Porque pra fazer os upgrades do jogo, você tem um nível, então você tem um ponto de habilidade, mas você tem umas fichas. Então tem, por exemplo, a ficha da cidade, a ficha do herói, as super peças especiais, né? Então tem dois tipos de peças. E todas essas fichas você tem que ganhar fazendo essas atividades. E cada atividade dá um tipo de recompensa diferente. Todas dão XP, mas cada um dá... Então, tipo assim, pô, você precisa de ficha da cidade, você precisa impedir crimes. Se você precisa de peças eletrônicas, peças avançadas, você tem que fazer o esconderijo de não sei quem. Então, você tem essas atividades que são divididas, são categorizadas, e a premiação delas é de acordo com aquilo. Eu gostei de todas as mini-atividades, tá? Eu achei todas elas muito divertidas, mano. Como eu falei, tem uma que você pilota um drone pra voar, tem uma que você pilota uma abelha, tem umas de se esconder, tem umas de eliminar uma certa quantidade de inimigos com uma habilidade específica. Então todas elas eu achei muito divertidas. Mas se você não gostar de alguma dessas atividades, vai ser um problema, porque você vai ter que fazer essa atividade. Não é muito repetitivo, todas elas sempre tem uma diferença entre uma e outra, mas de alguma maneira pode ser um defeito. Pra mim não foi, mas vai de você. Eu achei realmente todas bem divertidas e bem gostosinhas, tá? Vamos falar sobre um personagem que eu citei? MJ. Antes de falar de Nova York, eu vou falar de MJ. A Mary Jane melhorou bastante, tá? Ela melhorou tanto que a missão dela é mais forte do que o Peter e o Mario. Um negócio de doido, tá? Eles colocaram uma pistola de stun nela, então as missões furtivas da Mary Jane agora, você faz elas eliminando inimigos. É divertido, tá? É gostosinho, é bem legal. Melhorou bastante, porque eu achava aquelas missões bem chatas. Mas ainda não perdemos essas missões mais chatinhas, tá? A campanha principal, majoritariamente, ela vai ter momentos épicos, batalhas e cenas que nem vocês estão vendo na minha gameplay aí. Por outro lado, ela tem alguns momentos que é tipo assim, explorar a casa do fulano. Beleza, a casa, por exemplo, a casa do Peter é muito legal. E eles também fizeram uma mecânica de flashback nessas missões, né? Então você entra na missão, você tá ali interagindo, e aí ele joga pro passado dos personagens e explica o que aconteceu naquela cena. Isso por si só é bem legal. Mas são missões mais travadas, mais amarradonas, tiram um pouco o ritmo do jogo, sabe? Elas contribuem muito pra narrativa do game, mas elas tiram um pouco o seu ritmo. Então muitas vezes elas demoravam tanto as missões. Tem uma, por exemplo, que é no parque de diversões, que é super divertida, você vai fazendo várias atividades e tal, mas ela é lenta, né? Então você tá acostumado a correr e pular e não sei o quê, e aí você tem uma missão meio lenta, e aí eu sei que o pessoal vai acabar reclamando um pouquinho, mas de todo jeito vocês vão ver que narrativamente elas são muito ricas, mas realmente em gameplay aí elas acabam sendo mais limitadinhas, né? E eu queria falar muito aqui sobre Nova York, mano. Nova York é excepcional, tá? Primeiro de tudo, ela é linda. A gente tem a navegação entre as duas ilhas, né? E essa navegação, ela é muito bem feita pela parte do voo, né? E aí eles fizeram um corredor de vento em uma das pontes, mas você não precisa. Você pode simplesmente chegar de um lado pra outro. E o mais legal é que vocês lembram que nadar nesse jogo era horroroso, né? Nadar no Homem-Aranha era horroroso. Mas esse jogo é uma evolução. Quando você tá planando e encosta na água, o Aranha, ele dá uma planadinha, ele dá uma surfadinha. E você tem ali como jogar o seu impulso pra cima. Então você cai na água. Agora que eu caí na água, a sensação é muito boa, porque eu tava muito esperando que eu fosse dar um mergulho e ficar travado, mas não, ele bota os dois pezinhos na água assim, ele sai, dá uma deslizada, né, que ele tá muito rápido, e aí aparece pra você apertar o X, você aperta o X, ele pula e você consegue voltar a planar ou usar sua teia pra chegar em qualquer lugar. Quick Time Events, obviamente, estão presentes, né, então até aquela galera que não sabe muito jogar videogame, agora o botão aparece na sua frente assim, aí você aperta o botão e faz o que tem que fazer, então tá funcionando legal, tá rodando bem essa parada. E quando ela acontece, realmente elas são bem bonitas e bem cinematográficas. Olha, honestamente, é uma evolução do primeiro e do segundo jogo. Eu tenho uma limitação do quanto que eu posso mostrar aqui pra vocês, que é 20 minutos. Então eu espero que enquanto eu tô aqui falando na cabeça de vocês sobre a minha experiência, vocês tenham aproveitado as cenas que eu escolhi. Não são as minhas melhores cenas, mas essas aí têm menos diálogos que podem entregar alguma coisa do enredo. E também, como eu falei, são imagens que a gente já viu nos trailers ou nos B-rolls, né? Eu avancei bastante depois dessas gameplays aí. Mas eu espero que vocês tenham gostado. E como eu falei, eu queria fechar falando de Nova York, porque Nova York é mágica. As histórias de Nova York são muito mágicas. Teve uma missão, mano, que eu fui simplesmente dar tchau. E foi muito foda. Chorei algumas vezes jogando esse jogo, porque ele é lindo. Aliás, desde a hora que você coloca esse jogo no seu videogame, ele é emocionante. Recentemente a gente teve muitos jogos que, pô, você tem que jogar X horas, você tem que zerar o jogo, você tem que não sei o que pro jogo clicar. Não, Homem-Aranha você vai colocar no seu videogame e ele vai clicar. A primeira missão é fenomenal. Eu não coloquei cenas dela aqui também, porque eu gostaria muito que vocês vivessem. Porque a hora que vocês enfrentarem, não é um spoiler, mas a primeira criatura, o primeiro inimigo que você enfrenta, ele é gigante. E aí, a gente tem um combate gigante. E aí, esse combate gigante influencia em Nova York. E aí vocês vão entender o que eu tô falando.
Nova York é linda, Nova York é rica, Nova York é irada, é conviver com as pessoas e passar e ouvir as pessoas comentando e ouvir os podcasts, né, que a gente tem os podcasts. Tudo isso deixa essa experiência do Homem-Aranha quentinha, gostosa, tá? Não dou notas numéricas. Imagino eu que ele vai bater ali entre 88 e 93, tá? Acho que eu não tô muito enganado, a gente vai descobrir em breve. Mas, de novo, experiência muito boa, recomendo de olhos fechados. Agradecer mais uma vez a PlayStation por essa parceria, é muito bom ser um parceiro PlayStation, né? A gente recebeu o jogo muito antes, mas é até estranho, eu acho que ele é um jogo que não precisava. Pelo que eu vi da história, eu achei a história um pouco curta. Eu não zerei, mas eu tô pra zerar. E eu achei o jogo meio curto, então eu não acho que... É engraçado, a gente recebeu tipo um mês de antecedência, que mostra muita confiança deles no que eles estão fazendo, mas eu achei até que não precisava, sabia? Pois é. Não vou passar os meus 20 minutos aqui de gameplay, então qualquer coisa, se minha cara pular na tela aí é porque eu não posso mostrar mais nada. Mas, de novo, recomendo, tranquilamente. Você, dono de um PlayStation 5, precisa jogar, tá? Precisa jogar porque é um jogo que realmente vai mostrar o que a sua máquina é capaz, é um jogo que vai trazer o seu DualSense a outro nível e é um jogo que vai te emocionar. Mano, sério, se eu tivesse um filho a jogar com a minha criança, Homem-Aranha, sabe? Tipo, porque é muito da hora, mano. É uma sensação de alegria, de felicidade, sabe? Quando você tá jogando, tipo, pô, você tá livre, você tá se divertindo, você tá brincando, aí tá, a luta é boa, as piadinhas são legais, assim. É um jogo que, pô, eu posso recomendar tranquilamente. Excelente, tá? Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Posso recomendar de olho fechado. Sim, vai ter bastante questionamento. Vai ter gente que vai falar sobre o jogo anterior e sobre o jogo atual. Tudo que eu posso dizer é que a experiência pra mim é muito boa. E eu acho que vocês vão ter uma experiência muito legal também. Certo? É um dos top jogos desse ano, sem sombra de dúvidas. E foi muito legal o fato de eu colocar um jogo e eu não ter que pensar muito. Eu só me diverti, eu só dei risada. Eu só curti a minha experiência. Eu acho que vocês vão curtir também. Fechou? É isso. Tamo junto. É nóis. Um beijo. Até a próxima.